Edu, o Corinthians não conseguiu segurar o resultado mais uma vez. O Ramon falou sobre a questão da maturidade. Como que vocês trabalham isso? Além do mais, tem um clássico muito importante na segunda-feira, né? Nós sabemos que era um momento, um jogo muito importante para a equipe. Conseguimos fazer um resultado positivo ali logo no começo e precisamos de atenção, que infelizmente tomamos dois gols que acabam nos prejudicando. Não conseguimos reverter o placar, mas não temos tempo para lamentar. Agora é erguer a cabeça. Segunda-feira temos um jogo muito importante, um clássico, e não se pensa mais nisso. Agora procurar um resultado positivo, continuar com o apoio da torcida, que é muito importante para nós. Esse time sente muito jogo grande? Não, não. Como eu falei, o time tem muita qualidade, tem jogadores experientes, só que infelizmente é futebol, né? Tivemos um descuido ali e acabou que não conseguimos fazer muito mais. Com certeza a recuperação estamos, mas não temos tempo para lamentar. É doída essa derrota, essa eliminação, com certeza, sentimos bastante. Só que não temos tempo para lamentar. Agora é voltar para o Brasil, treinar assim, sabemos que todo jogo vai ser uma final novamente. Ô, Pedro, o torcedor está criticando muito o Ramon Dias, principalmente pelas suas mexidas, né? O jogador dentro de campo também sente quando o treinador erra, principalmente no segundo tempo, e mais uma vez hoje o Ramon Dias? O grupo todo está fechado, como eu falei, temos jogadores de extrema qualidade, eles sabem o que é melhor para a equipe, e nem todo jogo acaba dando certo. Infelizmente, tomamos dois gols ali em 5 minutos, que acaba também trazendo uma pressão para nós desnecessária. Só que agora é colocar a cabeça no lugar, continuar trabalhando. Como falei, tem um jogo muito importante segunda-feira. O gol do Garro, que o Garro perdeu, na verdade, mexeu muito dentro do campo. O Ramon frisou muito isso na coletiva. O nosso time está preparado para qualquer circunstância, o time todo está fechado. Tivemos muita chance de matar, tanto lá em São Paulo quanto aqui, só que infelizmente não conseguimos matar e acabamos dando desatenção, tomamos gols de bobos e não conseguimos reverter o placar. O Bidu, por favor, aqui. O Ramon disse que falta tranquilidade para esse time. E o Hugo, lá na coletiva, falou que falta um pouco mais de maturidade. Você concorda? O que você acha que está faltando aí para o Corinthians? Não, acredito que tem momentos do jogo que nós temos que ter mais tranquilidade e acabamos forçando coisas necessárias, mas isso se resolve em treinamentos. Agora é voltar para o Brasil, continuar trabalhando firme, trabalhar em dobro e tentar consertar o que tem de errado, o que o professor tem para falar para nós. Obrigado.